Salve, salve galera, que tá falando aqui é o Luan O'Connor. Pessoal, é o seguinte, estamos aqui na continuação de GTA San Andreas. Como vocês podem ver, o CJ tá totalmente diferente aí. Eu botei uma naipe diferente. Ele agora tá de óculos escuro, relógio amarelo, camisona do time de basquete da cidade e um tenisão aqui muito top. E beleza, pessoal, já estamos aqui na ambientação nova aí. Estamos já na terceira cidade, em Las Venturas, se eu não me engano. Então, beleza, vamos aqui. Beleza, ó. A gente já fez algumas missões, tem alguns episódios passados aí. Episódio 19. A gente já fez algumas missões por esse cara aqui, pessoal. Acho que é o Toreno. Eu achei que a gente tinha matado ele no episódio 18, quando a gente matou o seu Ryder, né? O traíra aí que traiu o CJ, vendendo as drogas na Grove Street junto com o Big Smoke. O Big Smoke sumiu da parada aí, hein? Vamos ver se ele aparece mais na frente. Então, pessoal, isso dito, já vamos aqui para a próxima missão. Roger that, big monkey. I got a 13-6 fat vulture. Need to acquire a drowning baby. Over. What? In 15 by the fat moon. Break your heart. Over and out. Carl, I need you to do me a favor. Yeah, I'll do you a proper injury, man. What you knowing about my brother? Relax. He's in prison upstate. D-Wing, cell 13. To the left, I got a child killer who wants to rip his throat out. To the right of him, I got a white supremacist who wants to eat his heart, to be precise. Now, don't worry. Tenpenny and Pulaski are really relatively benign, unless, of course, you're a family member of Officer Pendlebury, whom they shot when he threatened to expose them. But you do know all about that, right? Damn! Hey, man, how you know all this stuff, man? And won't you stop it? You just don't understand, do you, kid? It's all white knights and heroes. We have to make decisions, kid. You know, I try to set bad people on other bad people, and sometimes I let good guys die. He's your brother, but to me, he's just collateral. It's a very delicate decision. Over here, you got all the scumbags inside the country, and over here, you got all the scumbags outside the country. And me and my colleagues, we're the fucking pivot. Keep the government in work. Which reminds me, come here, okay? I need you to head over here in the buggy outside, okay? Okay, let off a flare. We got some precious cargo needs collecting. Hey, hold up. What about my brother and all that shit you was talking about? Hey, don't worry. Sweet's just fine. He gets touched. A prison guard goes home and finds that his wife and kid have been murdered. Everything's under control. We'll talk later. Now, come on, get out of here. Vá até El Castillo del Diablo, no deserto. Caramba, ah, então já entendi tudo, velho. Pessoal, eu acho que esse cara deve ser algum delegado aí, um delegado corruptuzão, que tá mantendo o irmão do CJ preso em troca de serviço aqui do Carl. Deixa eu apertar o mapa aqui, pessoal. Então ele vai ter que ir lá no deserto, né? Mas onde é que fica esse desertão? Ah, então vai ter que ir aqui direto. Beleza. Ele tá prendendo, velho, o irmão do CJ pra fazer, pro CJ fazer serviço pra ele. Troca de favores. O CJ já tá cismado com essas paradas aí, pessoal. Então, bora lá. Eu vou ter que ir lá no deserto. Deixa eu sair daqui, deixa eu ir pra pista. Aí, tranquilo. Tomo com bug. Tamo com o bugzão. Deixa eu apertar aqui de novo o mapa. É mais pra frente. Meu mouse já parou de funcionar. Essa merda. Caramba, velho. Os caras vêm muito louco aqui na contramão. Aliás, eu tô na contramão. Os caras vêm loucão. Deixa eu apertar aqui o mapa de novo. Então eu tenho que pegar essa mão aqui, pessoal. Ah, agora o mouse voltou ao normal. Será que dá uns bugadinhos que o mouse para de funcionar aqui? Feito girar a câmera. Beleza. Ainda bem que o deserto não fica tão distante, né?
Estamos passando aqui numa barragem. Muito louco isso aqui, ó. Se for achar de tombar aqui perto. Chegamos. Jesus, what took you? Torino, where you at? Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I provided, get to that drop zone and wait for that package. Pegue o foguete. Beleza. Pega o veículo, tá na sua preferência e vai até o ponto da montanha. Vamos pegar essa gaiolinha. Mano, é tarado, hein? Tem que ir lá no topo da montanha. Essa gaiolinha aqui é insana, velho. Opa, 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 opa. Então vamos subindo. Tá parecendo aquele TV do Rally de Sertões. Onde é que fica essa parada? É mais pra cima, velho. Acho que é mais pra cima, pessoal. Nessa pedrona aqui, ó. Opa. Sinalizador. That's our cargo arriving now. Jesus, will you stop doing that? Hold up. Shit, pilot says he's got trouble. Two agency choppers coming in on an intercept. Can you see them? Yeah. Shoot him down! Protect the cargo at all costs. Tranquilo, só cadê o... Mano! Acerta, véi! Ah, agora sim, um já foi. Agora ele desce, né? O helicóptero. Opa, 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 opa. Outro helicóptero aqui, pessoal, ó. Acerta, véi. Beleza. O helicóptero caindo em círculos e não explodiu. A nossa carga chegou. Pegue o contrabando. Cadê o carro, velho? Porra, caramba, a polícia aqui, velho. Aqui, pô, nosso motor. Tava procurando esse carrinho aqui, pessoal. You punk ass bitch.
deu reformada. Tranquilo. São 3 estrelas já, velho. Tem que pegar o contrabando que o helicóptero deixou. Será que ele solta aqui? Tem que pegar essa estrada. Beleza. Mano, essa gaiola é invocada, velho. 2 estrelas. Tá diminuindo. Cara, eu tô com medo da gente cair aqui no mar. Heebie-jeebies, man. Carl, I will always be watching, or listening, or both. Leve o contrabando para o esconderijo. E agora a gente tem que descobrir onde é que tem uma pista aqui, pessoal. Cemitério de aviões aqui, ó. Mais tarde vai ter que interagir com essas paradas aqui. Mano, e é veloz, viu? You wanna beat, huh? Pô, Cid, você vai tombar logo esse carrinho aqui. Tomba, velho. Faltou pouco para ele explodir. Onde é que fica esse esconderijo? Ah, tá. Abriu uma garagem. Ô, CJ, entra aqui logo. Missão completa. É, polícia, acho que eu vou pegar esse carro seu aqui, velho. Sinto muito. Beleza, pessoal. Vamos lá fazer outra missão do Michael Toreno. Deixa eu subir aqui essa parte. Bora lá, hein? Daquele policial corrupto. Eu acho que o Mike Toreno deve ser aqueles delegadão, hein? Aqueles corruptosão. Porque o Tempene é o único policial corrupto aí da parada. Esse que é o manda-chuva de todos aí. E o Switch tá na mão dele. O Switch tá na mão do Tempene e o Carl tá na mão do Mike Toreno, né? Mano, que poxa, véi. Barbeiragem esquisita. Mano, só o CJ que é muito louco, que chega já com uma viatura. Vamos estacionar ela aqui mesmo. Ela não tem nem porta mais, ó. Já arrancou tudo. Então bora lá pra segunda missão, pessoal. It's amazing. What's up now, Torino? This history, it's all lies. It says Hitler killed himself and that we nuked Japan. And people believe this shit. Jesus. Well, if it makes them sleep better at night, I guess. Hey, man, what did you want? Is you gonna free my brother? No.
Not now. And here's a little newsflash. I said that to get you to do something for me. Man, you real fucked up. But the shocker is, we are gonna look after him. Because I need him alive as much as you do. Oh, thanks. You know, after what you've done for me, it's like you're a pro now. I got double agents in Panama. I want to put a price on your head. A Russian spy, little fat Boris-looking guy, he's asking for clearance to interrogate you, Russian style. Calipers on the genitals. Feels good. You'd like it. That ain't nothing cool, man. Just leave me alone. You bad news. Don't worry about it. The Russians got bigger things to worry about than your genitals, believe me. The whole country went to shit. You know, we tried hard to put a lid on it, but that idiot Gorbachev with his little strawberry in his forehead, he gave away the crown jewels. Still, they got their, you know, their boy in the White House. That was nice. So? What you want me to do? Now listen, I need you to buy me some property, okay? Shouldn't cost that much. You offer them a dollar. If they give you a hard time, kill them. I'm gonna need you to start doing some real wet work here for me soon, okay? Enough of this little girl bullshit. Now get out of here. Come on, beat it. CJ tá um pau mandado. Vai para a pista de decolagem abandonada e compre-a. Cadê o nosso carro, a nossa viatura? Que eu comprei da polícia. Olha ela aqui. A gente vai bem com ela mesmo, pessoal. Beleza, tirei aqui a buzina, né? Então a gente vai ter que voltar lá de novo naquele aeroporto. Deixa eu apertar o mapa aqui pra gente ver onde é que é, basicamente onde é que fica essa parada. É lá mesmo, né? É isso aí, pessoal. Beleza, é aqui, né, que a gente vai ter que comprar. Propriedade adquirida. Tom, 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 tom. Tem alguma missão pra gente aqui, pessoal? Deixa eu entrar aqui pra gente ver. É, simplesmente ela é um save. É, basicão. Vamos sair daqui. Onde é que fica parado aqui pra gente fazer as missões? Ah tá, fica aqui, vamos subir. Well, Carl, so what do you think of our new base of operations? It's missing something. Maybe a tennis court and a pool will help motivate me better. Very nice, Carl, very cute. So listen, now, you're gonna have to learn how to fly. No, I ain't. Yes, actually you are. I set out a series of tests for you, you can access them on that TV. You're gonna have to prove to me that you can fly if you're gonna continue working towards your brother's freedom. Shit. Whatever, man. Very nice. Cara, que pilantra, velho. Chantageando aí o CJ. Aprendendo a voar. Só isso? É. Primeiro aqui é a decolagem. Passa aqui pela aquela auréola, né? É, o primeiro exercício aqui tá fácil, pessoal. Vamos ver a sequência. Novo recorde. Vamos continuar. Agora é o pouso. Recorde. Bora ver mais outro. Ó, a dificuldade tá aumentando.
Só andar de lado. Qual se você prefere? Direita, anti-horário, esquerda. Vamos aqui à direita. Tá pegando voo. Tirei esse som. Vai não tomar copyright. A dificuldade aumentando, velho. O controle de que eu não tenho, hein? A estabilidade agora. Pra manter isso aqui certinho no ar. Beleza. Beleza. Novo recorde, tempo. Maior pontuação, 94%. Será que tem que completar tudo? Decore e continue subindo até que você alcance a primeira auréola. E agora, será que é a mesma missão ou é outra missão aqui? Novo recorde. Agora que a gente passou, meu. Agora vai ser usando um helicóptero. Helicóptero decolando. Ah, eu tenho que conseguir acima de 70% pra gente passar de nível. Bora lá ver agora. Beleza. Helicóptero de guerra. Continue ganhando altura. Continue ganhando altura. Só de dar para dar a vassoura. Não é? Segundo vai 40 graus. Ih, caramba, tem que andar pra frente, velho. Não tava nem ligado ali no pontinho, ó. Como é que faz pro helicóptero andar? Ih, acho que é mais complicado, velho. Desce, helicópterozinho. Novo recorde. Esse aqui foi meio louco, mas valeu, pessoal.
É pra pousar, né? Beleza, siga o sinal da pista, decolagem e mantenha a sua altura. Solte W agora. Deu certo? Deu. Foi meio tosco, mas valeu. Como é essa parada aí? Ah, vai ter que acertar os carros. Destruir os três caminhões. Bora pra frente, CJ. Será que alcança lá? Não alcançou? Aqui na pista de pouso. Atira. Aterrisse, rapaz. Na pista de pouso. Pare no alvo para somar pontos extras. Vamos ver se eu consigo. Novo recorde. Não foi tão legal, mas deu pra ir. Loop. Ei, rapaz, aqui a gente não vai conseguir não. Então a gente vai ter que vir aqui, ó. Ligeirinho, ó. Ó. Pega aqui, ó. Ó. Tranquilo. Pirueta. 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 Caramba, velho. Oh! Maior pontuação, 100%. Como assim, velho? Paraquedas no alvo. Ok. Não consegui, vai ter que cair.
Mano, essa parada do paraquedas é mais complicado, velho. Bora, CJ. Pula aqui, meu garoto. Bora descendo. Espero que ele alcance aqui essa parada. Beleza. Missão completa. Agora tamo com Brevir. Pessoal, foi o seguinte, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo aqui só foi meio pro CJ aprender. Deixa eu apertar aqui logo o telefone, vamos atender logo essa parada aqui. Hello? Carl, it's Woozy. Hey, Woozy, man, what you been up to? Come along and see for yourself. I got a little business proposition for you. Come over and see the setup, my friend. Okay, for sure, I like that. Like it? You're gonna love it! It's the Four Dragons Casino in Las Venturas. I'll see you soon, yeah? Yeah, okay. Beleza. Então, pessoal, basicamente a gente já tá em Las Venturas, né? Vamos interagir com aquelas paradas lá na nova cidade. A gente já andou pela Grove Street, pela São Ferreiro e agora estamos na Las Venturas, na última cidade do jogo. Então, isso dito, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Até a próxima. Próximo capítulo do GTA San Andreas. Não se esqueça, tem vídeo novo aí todo dia no canal. E lembrando, no, perto do izinho aí. Izinho não, rapaz. Perto do. Na contagem de relógio do GTA San Andreas tem um izinho aí com todos os vídeos do GTA San Andreas na playlist. Então é isso, vou finalizando o vídeo por aqui, espero que tenham gostado. E até a próxima. Tchau. Até o próximo vídeo.